Boa noite a todos, sejam todos bem-vindos a mais uma live no Simplifique com a TCD e hoje sobre o tema bruxismo, né? Então, nós estamos aqui onde a gente vai falar um tema que a gente já falou muito sobre a odontologia, mas eu não fiz nada muito específico sobre o bruxismo. E o bruxismo é um sinal de desequilíbrio, mas ele não é o nosso inimigo, ele não é um inimigo, ele é um desequilíbrio, o bruxismo. E sempre nas nossas lives a gente dá os aspectos físicos, os aspectos emocionais e os aspectos espirituais. E no final, nós vamos falar sobre a TCD e pontos que a professora Linéia usa para bruxismo, porque eu faço muita acupuntura para bruxismo. Muita gente, muita mesmo, tá? Então, boa noite a todos, boa noite, Ângela, boa noite a todos que estão aqui, Ellen. E vamos hoje, né, na Simplifique com a TCD, falar sobre o bruxismo. Eu tenho novidades para vocês, tá? Então vamos lá. O bruxismo é um hábito involuntário de ranger ou apertar os dentes. Se você aperta os dentes, é um tipo de bruxismo. Geralmente durante o sono, mas quando você está tensa e nervosa e ansiosa, você faz apertamento durante o dia também. Ele pode causar dores musculares, desgaste dental, dor de cabeça, zumbido e problemas na nossa articulação temporomandibular. Nos ouvidos também, acho que eu já falei, nos ouvidos, e também no abrir e fechar a boca, tá? Dor de cabeça frontal e dor de cabeça principalmente nas têmporas. Nas têmporas é VB, né? Vesícula biliar. Que ponto nós temos aqui? É o VB 2. Vocês estão relacionando os cristais, os meridianos? É isso aí, pessoal. Os nossos alunos sabem tudo isso. Principais causas: estresse, ansiedade, e é o fator emocional mais comum no zumbido. Má oclusão dentária, dentes desalinhados, não ajustados, distúrbios no sono, como apneia, dá também o bruxismo. Certos medicamentos antidepressivos, tá? Dá bruxismo também. Tem que tomar muito cuidado com alguns medicamentos antidepressivos que ocorre bruxismo sim. Você pesquisa e tá lá no remedinho antidepressivo que o teu paciente tá tomando. Fatores neurológicos ou fatores genéticos. Quais as causas emocionais, físicas e energéticas e como tratar de uma forma natural e integrativa? Você sabia que o ranger dos dentes pode ser o corpo tentando descarregar uma emoção expressa? Como a ansiedade também. A má oclusão dentária, a mordida desalinhada e a mordida, né, ao contrário, tá? São algumas causas físicas. Também o cansaço mandibular, tá? O cansaço mandibular você tendo cansaço mandibular, você está
é relacionado também com o bruxismo. Causas emocionais. O bruxismo é muitas vezes uma forma de reprimir e controlar emoções. Pessoas, olha, prestem atenção, pessoas controladoras que seguram tudo para não desagradar. Rangem os dentes. Estresse, ansiedade, sensação de sobrecarga, tá? As causas energéticas espirituais. O bruxismo pode estar ligado ao bloqueio do chakra laríngeo, garganta, relacionado à expressão e à verdade pessoal. A pessoa não fala o que sente e o corpo fala por ela. Ela não fala o que ela está sentindo e ela vai ranger os dentes porque o corpo está precisando falar por ela. Certo? Tratamentos integrativos naturais. O dentista pode fazer uma placa miorrelaxante. Agora eu vou entrar numa controvérsia entre a ortodontia, a ortopedia e vários dentistas. Muitos dentistas oferecem a placa miorrelaxante molinha. Outros, gente, as perguntas eu respondo no final da live. Durante essa live eu não consigo responder as perguntas porque senão eu me perco, tá? Então, outros dentistas fazem a placa mais dura. Isso é na parte clínica. Agora, existe na ortopedia funcional dos maxilares um estudo, tá? Em que existe um aparelho ortopédico para bruxismo. Inclusive, nós temos uma dentista em Ponta Grossa que faz esse tipo de aparelho. Então, assim, existe uma diversidade de opiniões em se fazer placas para bruxismo, mas precisa fazer, tá? Terapias corporais, energéticas, ATCD, que vocês vão ver daqui a pouco, Reiki, meditação guiada, tá? Respiração, olha a respiração, banhos e óleos relaxantes, banho de lavanda, camomila, alecrim, escalda-pés, é maravilhoso. Mudanças de hábito, evitar o café, o álcool à noite é muito prejudicial. Alongar o rosto e o pescoço, fazer exercício com a língua e como eu falei no início da live, o bruxismo é um sinal de desequilíbrio, mas não é um inimigo. Técnicas de relaxamento, meditação, já falei. O floral é maravilhoso para isso. Floral para reduzir a ansiedade e o estresse. Fisioterapia, tá? Aurículo, que nós vamos falar daqui a pouquinho. E aí nós temos também o ajuste oclusal ou ortodôntico e o botox, quando é em último caso, eles fazem aplicação de botox, tá? Vamos lá. Agora nós vamos entrar na TCD. Antes de entrar na TCD, deixa eu responder a Madalena aqui. Crianças que têm bruxismo não seria por medo também? Sim, Madalena. Só que assim, o bruxismo na criança, quando ela vai trocar os dentes descidos pelos permanentes, o bruxismo é normal.
tá? Aumenta sim o bruxismo por medo, mas na troca do dente descido para o dente permanente, as crianças fazem bruxismo sim. Usei e ficava com dor, você usou a placa, tá? Só um pouquinho, pessoal, só um minutinho. Não tem ninguém aí, não tem ninguém. Pessoal, desculpa. Então, Madalena, foi o que eu te falei. Você usava a placa e você ficava com dor no maxilar, né? Da força que você fazia. Por isso, né? Por isso, a pipoca tá latindo, porque ela escutou barulho no portão lá de baixo e eu tive que sair da live para abrir a porta para mostrar que não tinha ninguém. Então, por isso que você tem que consultar um especialista muito legal, muito bom, para ver que tipo de placa que você pode fazer, tá? Desculpa, pessoal, desculpa. Eu não gosto de fazer isso, mas ela tava chorando e desesperada aqui. Veja bem, a própria Madalena perguntou, né, sobre rim. Sim, Madalena, também é rim, porque o bruxismo ele vem aqui da mandíbula, né, e osso é rim, tá? Mas você vai entender um pouquinho melhor o que você vai entender um pouquinho melhor o que acontece com a nossa TCD e com os meridianos que passam. Porque quais são os meridianos? Vou começar já a falar sobre o bruxismo, né, na TCD. Então, vamos lá. A primeira técnica que vocês precisam falar do bruxismo fazer do bruxismo é TCD da cabeça, levando no VG, tá? É a técnica da TCD para bruxismo. Vocês já vão relaxar o rosto. Que meridianos passam aqui? ID, que é o D19, o VB2 e o TA. Então, todos esses 3 pontos estão relacionados, tá? Estão relacionados ao bruxismo, porque são os meridianos que estão ali. Então, vamos lá. O bruxismo também está relacionado a 2 vértebras cervicais, que é a C2, que é relacionado ao ouvido, e a C3, relacionado à ATM, tá? Então, vão prestando atenção. Ela pode. Vamos lá. O que eu uso? Quais os pontos sistêmicos que eu uso? Uso com agulha e depois eu coloco cristal para bruxismo. E eu faço muito no consultório. E eu consigo eliminar o bruxismo das pessoas. Tá? Eu tenho muito caso de bruxismo. Então vamos lá, se vocês quiserem anotar, vou falar os pontos bem devagarinho. VC4, aqui. E4, bilateral. E6. ID19. ID18. VB2. Aliás, VB2 aqui embaixo e TA17, se não me engano. Não, TA17 não, TA19, tá? O TA17 é muito bom também, tá? O VC23 é maravilhoso.
E qual é o ponto universal da boca? IG4. Tá? São os pontos que eu, professora Linéa, uso, além de mais uma coisa. Eu uso a parte de boca na crânio bilateral, tá? É maravilhoso também, tá? O que eu uso também? Florais. Qual o floral que eu uso muito para bruxismo? Rescue Remedy com Agrimone, que é ansiedade. O paciente está estressado? Rescue com Olive. Tá? O paciente está com medo? Rescue com Mimulus. Depois eu tiro o rescue e vou colocando os florais devidos. Por falar nisso, dia 23, domingo, às 9 horas da manhã, eu vou fazer uma oficina de florais de Bach quânticos. Essa oficina eu vou ensinar vocês a fazer florais quânticos, tá bom? Já sai a propaganda para vocês se inscreverem, tá bom? E vocês vão aprender muita coisa e eu vou ensinar nessa oficina os 38 florais e como que a professora Linéia usa esses florais. É uma aula de florais de Bach e depois eu vou ensinar como fazer os florais de Bach quântico que vocês podem usar em vocês e em pacientes de vocês. Porque nós não somos farmácia, prestem atenção, nós não somos farmácias, nós não podemos manipular e vender nada no consultório. Assim como a veterinária. Nós não somos veterinários, mas nós podemos fazer os tratamentos dos nossos animais à distância. Tá? Vamos lá. Aurículo. Chamei rim simpático, aurículo da TCD. Os meridianos envolvidos na dor, tá? Ponto de boca, ponto de ATM e ponto de mandíbula. E se tem muita dor, analgesia, para você relaxar essa musculatura. O ponto de relaxamento muscular é maravilhoso para TM, tá? E se você vê que tem muita rigidez na cervical, em uma outra sessão, prestem atenção, vocês não podem colocar tudo na mesma sessão. Em uma outra sessão, vocês vão fazer as vértebras cervicais. Muro, músculo e neural. Desculpa, gente. Tá? Então, aí vocês viram que eu comentei com vocês de fisioterapia, né? Então, os nossos alunos sabem que a professora ensinou num vídeo para eles uma fisioterapia. Imagina, eu ensino isso para um paciente, só que eu esqueci de trazer luva. Mas como é minha boca, tudo bem. Eu ensino para o meu paciente a fazer uma fisioterapia pro bruxismo, tá? Pode fazer aqui por fora, sem problemas nenhum, tá? Dar batidinhas, pegar os pontos de acupuntura e apertar, tá? Vejam bem, eu, professora Linéa, dentista, eu aperfeiçoei uma fisioterapia, tá? Como? Fazendo pinça, colocando o dedo indicador dentro da bochecha e fazendo isso aqui, ó. Vou tentar mostrar para vocês. Em todo o masseter, tá? Em todo o masseter.
e inclusive pegando lá atrás, né? Pegando lá atrás, tá? Fazendo massagem, aqui assim também, pode pegar com o polegar e fazer com o indicador, vocês têm que fazer um movimento de pinça e ir manipulando, como se você estivesse só fazendo aqui, você vai estar fazendo assim. Esse movimento para odontologia, qualquer problema de dente, é maravilhoso, é maravilhosa essa fisioterapia. E vai te ajudar muito no bruxismo, porque você vai relaxar e fazer isso, sabe quando? À noite, no banho. Coloca a água do chuveiro aqui, coloca teu dedo dentro e faz massagem. E vai te aliviar muito o bruxismo. Dicas e mais dicas para vocês. Por que a professora Linéia resolveu vir dar uma aula de bruxismo? Porque eu já dei muita coisa de odonto. E eu só tinha comentado em alguma live sobre o bruxismo. Então, uma aluna nossa mandou aquele vídeo, para quem me segue nos meus stories, domingo eu coloquei um vídeo que ela me mandou sobre o fone, tá? E que o fone sem fio está prejudicando a parte de ouvido e a parte de ATM e está provocando muito mais bruxismo nas pessoas. Então, ela aconselhou a voltarem a usar os fones com fio, porque os fones sem fio, eles estão ligados no Wi-Fi, né? E a gente já não tem o Wi-Fi na nossa cabeça, agora você vai ter o Wi-Fi no ouvido. Entendeu? Então, quando ela me mandou isso, eu coloquei nos meus stories esse vídeo. Eu vou achar e vou colocar de novo para vocês. Uma coisa também que eu não terminei de falar ainda, laser. Laser na bochecha é muito legal. Laser nos pontos de acupuntura e ILIB. Vocês sabem que você pode fazer ILIB no ouvido. Vocês sabem que vocês podem fazer ILIB na boca, na artéria sublingual, tá? Então, o ILIB dentro, ou laser dentro do ouvido, é maravilhoso. É maravilhoso, tá? Quem não quer usar agulha, usa laser e termina com cristal. Cristal em todos os pontos que eu já te falei, que eu falei aqui pra vocês. Tá? Isso, laser. Agora que eu tô vendo, laser na mandíbula e na TM, tá? Uma outra coisa que vocês podem usar é fazer muita massagem atrás da orelha, né? Atrás da orelha, o ponto TA17 é muito bom também. Melhorar o esternocleido aqui, tá? Melhora o esternocleido, é maravilhoso também. Eu gosto de fazer muito assim, eu viro, eu pego o esternocleido, e faço pinça neles. Muitas dicas, tá? Então, Eliane, nós não precisamos fazer, Eliane, ILIB só na artéria radial. Nós podemos fazer no ouvido, só que presta atenção, não é meia hora, é 10 minutos. E na língua é 5 minutos, embaixo da língua, embaixo das duas artérias sublinguais, é 5 minutos em cada uma.
não é meia hora, tá? O ILIB de vocês seria 10 minutos, o meu é 5 minutos, porque o meu ILIB é 200 miliwatts, tá? É maravilhoso, né? Então, assim, é o que a gente fala, a gente dá muita dica nos aulões, nas lives, tá? Eu vou tentar deixar gravado isso e vou jogar na nossa plataforma essa live sobre bruxismo, tá? Porque eu dei muitas dicas e vai ser bem legal. Eu vou cortar algumas partes, principalmente a da Dona Pipoca, que agora tá sentada aqui do meu lado. E aí depois eu passo pra plataforma. E todas as lives que a gente fala coisas maravilhosas, elas são passadas pra plataforma, tá? Sim, Eliane, o RMA para TM é muito legal, tá? Ela é muito legal, só que você não pode misturar. Se você vai usar o RMA, você não vai poder usar TCD. E o RMA eu não uso muito para bruxismo. Eu uso muito para problema de ATM. Muito. Para as pessoas que não conseguem abrir a boca. Tá? Eu uso mais para quando o paciente tem muito problema de ATM, dor da ATM. Tá? Daí você não pode usar os cristais. É isso aí. Será que eu respondi todas as dúvidas? Gente, se eu não respondi as dúvidas, por favor, escreve novamente para mim, para eu responder para vocês. É tipo um tuinar, assim, Madalena. Bom, acho que eu respondi sim. Alguém quer fazer alguma pergunta? Eliane, não. Nós fazemos a harmonização emocional. A hora que você faz, você vai ter que fazer uma sessão dos pontos que eu passei, tá? De aurículo, fazendo o aurículo da TCD, e aí você pode alternar com uma harmonização emocional. Agora, se a pessoa tem algum trauma emocional que desencadeou o bruxismo, se é certeza isso, aí sim você pode fazer um desbloqueio emocional. Mas antes de fazer o desbloqueio emocional, no mínimo 4 sessões de harmonização, tá? Mais alguma dúvida? Estamos aqui agora, porque assim, no Café com a TCD, a gente responde dúvida desde o início, né? E nas lives de terça-feira, a gente deixa para responder as dúvidas no final, porque senão eu me perco, porque eu tenho uma ordem a ser seguida. Eu deixo os tópicos aqui e aí eu me perco, que nem eu me perdi hoje por causa da pipoca. Mas tudo bem, as pessoas entendem. Isso é ao vivo, né? Se fosse gravado, tudo bem. Vamos lá. Essa live vai ficar gravada aqui no Instagram e vai ficar gravada no YouTube também, tá? Quem quiser acessar os pontos de acupuntura que eu falei, tranquilo.
Feito? Quinta-feira temos o nosso café com a TCD. Vamos ver se a gente vai ter algum tratamento à distância, né? Você e a Pipoquinha fazem uma dupla perfeita. Ficou tudo maravilhoso. Obrigada, Ângela. Obrigada. Como eu moro sozinha, né? Então, o que acontece? Eu tenho que acudir. Mas vamos lá. Mas foi a primeira vez que aconteceu isso. Que eu tive que deixar um pouquinho vocês aí para poder atender dela. Mas tudo bem, faz parte. Eu que agradeço por vocês existir, amo. Obrigada, Ângela. Obrigada. A Ângela, a Ellen que tá aqui, a Rocio não entrou hoje. São 3 auxiliares minhas maravilhosas, né? Como eu sou sozinha, às vezes eu não tenho tempo de responder os grupos, elas me ajudam. A Ângela faz muito tratamento espiritual, muito tratamento de constelação familiar. A Ellen faz os nossos tratamentos à distância, a Rocio também. E a gente tá sempre junta. Não é o trio, né? É o quarteto. Eu, elas e a TCD. Porque nossos alunos agora, que estão entrando agora, eles vão aprender que a TCD é um leque de tratamentos. Não são só as medidas. Não são só as medidas, né? E aurículo junto, são os cristais juntos, tá? É tudo uma coisa unida à outra, né? Então faz-se a medida da cabeça levando no VG, faz aurículo da TCD e é isso aí. Obrigada, Ellen. Imagina, estamos aqui para somar isso aí. Porque as 4 mosqueteiras, né? Você, a Ellen, a Rocio e eu. Ai, meu Deus, que legal. Então tá bom. Estamos aqui também para brincar, né? Não podemos levar tudo a ferro e fogo. Mas é isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Eu dei muitas dicas para vocês hoje, muitas. Quem não assistiu, assiste a live, tá? Eu sou a rainha, que bom. Que bom. Obrigada. Ai. Um beijo no coração de vocês, que Deus abençoe. Obrigada por vocês estarem aqui, tá bom? E até quinta-feira, tá? E eu quero todos na minha oficina de floral. Cara, vai ser muito legal. Muito legal. Um beijo.